Formador Okarkem after. Vamos lá. Vamos ouvir uma história. Essa é uma que nunca contei a ninguém, pois aconteceu no mês passado. Estava dividindo um chifre de hidromel com uma bela mulher, quando... Ela, as irmãs e a mãe dela imploraram pela sua mão em casamento. É assim que a história acaba. Sim? Você está parado? Canta pra gente. Veja! Soldados cavaram logo ali! Alguma história, Escaldos do Mar? Quando eu tinha 11 invernos, era o mais novo entre meus primos preferidos. Um bando de meninos e meninas arruaceiros. Junto com nossos pais, comparecemos a uma ceia na casa de Halfner, o negro, da casa Ingrid. Para nos deixar menos impacientes, nossos pais nos deixaram com uma velha que nos mandou assar pão sírio e servir aos nobres e aos. Depois de uma hora, as pilhas de pães estavam tão altas que dava para construir um telhado em cima e chamar de casa comunitária. Quando terminamos, um menino mais velho, Gudrun, sugeriu roubar um barril de hidromel e se afogar em alegria pelo trabalho árduo. Então Gudrun, Mikkel e Ossa entraram na dispensa e roubaram um barril enquanto eu vigiava. Mas quando nos flagraram, eu gelei. Três homens de Harald nos detiveram, bateram em Gudrun e Mikkel e empurraram Ossa no chão. De quem foi a ideia? Perguntaram. Então, eu disse. A ideia foi minha. O hidromel é pra mim. Um dos homens me olhou e só falou. Não é verdade. E eles seguiram em frente. Trazer mastro na baixa. Ei, pare com isso. Qual é o seu problema? Thank you.
escondidos. Um de cada lado da porta. Mexam-se quando receberem o sinal, nem um momento antes. O Egmund deve saber que viemos. Melhor que saiba. Eu vou negociar com ele, ele vai recusar a oferta de paz. E nossa conversa vai ter um final surpresa. Cambridge a mim, Wigmund. Ninguém mais precisa morrer. Vamos conversar de Lorde para Lorde. O que temos para conversar? Você não tem nada que preciso. O mérito vem do berço, herege. Eu nasci nobre. Você saiu do sovaco de um gigante. Eu ergui esta cidade. Fiz uma cabana humilde virar um porto. Nós dois sabemos que você vai sangrar essa riqueza sem mim aqui. Vão embora! Morram na lama, que é o lugar de vocês, pagãos! Wigmund! Wigmund! Vamos tentar uma última vez! Saia de Cambridge! E quando ela for minha de novo, talvez eu poupe sua vida! Eu mando em Cambridge! Sou o senhor daqui! E eu vou limpar vocês desta terra como pus de uma ferida infeccionada! Vou te dar um conselho, urso velho. O melhor jeito de impedir uma ferida de infeccionar não é com uma lâmina. É com fogo. Agora! Reúnam-se na casa comunitária, ele deve estar lá.
morte a todos os saxões! Sem prisioneiros, sem piedade! Tem homicida na área! Vai! Esses cachorros vão destruir o sustento da cidade! Proteja os campos comigo, Edward! Estou com você, Soma. Levante a arma contra mim! Só tenta, boa! Se acalmaram aqui. Vá andando. Eu cuido do resto desses miseráveis. Vai por trás, Sire. Que força! Ele se foi! Parti no meio! Foco! Vamos vencer! Quem luta por Wigmund deve morrer! Deus não nos deixará perder! Nós estamos em vantagem! Podre vai servir de adubo nos campos. Eivor, siga-me. Nem sinal de Wigmund aqui.
Ele pode estar escondido dentro da cidade. Vamos procurar? Não. Ele foi embora. Pode apostar. Arger fraco. Mas fizemos algo ousado hoje. Me acompanhe. Quero que sopre a corneta de guerra para anunciar nossa vitória. Que o condado todo saiba que Cambridge foi reconquistada. O som da corneta significa prosperidade, vida longa, fortuna. Por que eu? Por que não? Você foi a chave deste ataque. Você fez a maré virar. Que o ar dos seus pulmões sopre uma vida nova na minha cidade. Meu clã faz banquetes como ninguém. Deve concordar. Você se divertiu? Sim. E você comemorou ou estava de luto? Você parecia hesitante. Na noite do ataque, eu ouvi sons de sangue sendo derramado na casa comunitária. Em instantes, a cidade estava cheia de saxões. Ordenei uma retirada. O grande dia chega para todos, mas não assim. Não naquele dia. Eu já ouvi isso. Que os saxões apareceram como se tivessem saído das sombras. Por todo o tempo que vivi em Cambridge, este túnel foi meu projeto mais cuidadoso. O maior segredo da cidade. Agora cento e poucos saxões sabem como ele cheira. As únicas pessoas que sabiam sobre este túnel eram os meus três conselheiros e eu. Você acredita que foi traída? Eu sei que fui. Por quem? Essa é a minha hesitação. Entre Leif, Galen e Birna, eu não sei dizer. Mas foram eles três que me ajudaram a cavar este segredo. Pensei em contar com a sua intuição. Acabamos de nos aliar. Seus olhos e ouvidos me fariam bem. Eu prometi ajudar a proteger sua cidade. Parece que a tarefa não está concluída. Ótimo. Eu enviei Galen, Leif e Birna para destruir o que resta da influência de Wigmund no condado. Encontre-se com eles, pilhe ao lado deles, conheça os três o melhor que puder. Descubra qual deles me traiu. Farei o possível, mas você conhece seus guerreiros muito melhor do que eu. Mas meu coração está nas sombras. Amo aqueles três como se fossem sangue do meu sangue. Preciso de clareza, de juízo. Preciso de você, Eivor. Estou com você. Obrigada. Fique à vontade para dar uma olhada em tudo. Vasculhe a cidade, o túnel. E aqui, um presente por retomar Cambridge conosco. Uma das poucas coisas que me restam da minha família de sangue. Thank you.
Soma foi inteligente em construir este túnel. Ratos, sumam daqui! Ratos, maldito! Alguém desceu até a margem do rio carregando este barril de tinta amarela. Quem fez isso pintou rapidamente um Drakkar parado aqui e depois partiu, com aliados para tripular o barco. Thank you.
Ratos malditos, detestáveis, horríveis. Malditos, detestáveis, horríveis. Terra brava, senhor. Esses ratos. Já tentei de tudo. Derramei lixívia, tirei gafanhotos, paguei crianças para matar eles. Preciso de um exército de milagres. Eles são incômodos e destruíram a sua plantação. Ah, os deuses não alcançam os ratos. Vocês hereges e seus deuses. Eu só quero minha plantação livre de ratos. E alimentar a gente boa do condado. Os guerreiros da natureza poderiam combatê-los. Minha pobre plantação. Deus, por que mandou tantas pragas? Sumam daqui! O que você vê? Ratos mortos. Ditos detestáveis, horríveis! Minha pobre plantação. Deus, por que mandou tantas pragas?
Um escaldo do mar aí? Cantem! Um tempo atrás. Baixar o mar. Brenner! O que tá fazendo? Deixa pra... Depois de tudo o que aconteceu. E se a Soma estiver com uma maldição de azar? A Soma sempre agradou os deuses. Abandonar ela agora e quebrar seu juramento, isso sim vai nos trazer azar.
Eivor, é uma honra ter você conosco. Qual é o seu plano aqui? O condado inteiro apoia o governo da Soma na cidade. Essas aldeias não. Elas sustentam e armam o exército do Wigmund. Vamos queimar as casas deles. Vai ser rápido e devastador, como as trovoadas de Thor. Como você acabou entrando no clã da Soma? Uma visão de uma volva me pôs nessa direção. A visão se encravou na minha mente como um espinho e sumiu. Mas eu quis mais. Por meses, anos, eu só comi cogumelos, plantas sagradas, esperando ver algo novo. Mas meu corpo definhou. Eu vivia confuso, louco, sem rumo. Acolhido por saxões e dispensado. De novo e de novo. Até Soma me achar. Pelado e sozinho nas Fenlands. Ela me vestiu e cuidou de mim, apesar da minha vergonha. Devo minha vida a ela. As visões podem ser estranhas e poderosas. O que você viu? Eu escalava uma montanha. Tinha um leão e uma cobra nas costas, pesando contra mim. Passei dificuldade. Daí Soma apareceu e aliviou meu fardo. Quando chegamos no cume, mal tinha espaço para ficar de pé. Parecia uma ponta de uma espada e ali nos equilibramos. Agarrados um no outro, firmes. Sei que posso parecer distante, obcecado, mas os deuses sempre estão conosco. Para mim é o dever proteger a Soma da ira deles. O que você acha dos outros, do Leif e da Birna? O Leif? Ele tem talento para o mar. Só é um pouco entusiasmado. E a Birna, bom... A vida é uma grande piada para a Birna. Ela era contrabandista quando Soma tirou ela da podridão. Da vida ganha com mentiras. A Birna é parte do meu clã e eu vou lutar ao lado dela, mesmo ela sendo irreverente. Mas ela não cuida do próprio destino. Estou ansioso para jogar algumas tochas. Agora vamos tirar os ratos do Wigmund dessas aldeias. Acenda suas tochas e coloque fogo nas pontas das suas flechas, Eivor. O inimigo vermelho do ramo vai acabar. Queimem todas as casas. Por lamberem as botas do Conde Wigmund. Yeah.
Juntos, rapazes, vamos conseguir! De morrer! Não vai aguentar muito tempo! Vamos te cortar!
cheiro da palha queimando e do fogo violento na relva. Você vê, velho amigo. Chamas malditas! Fogo! Ali! Espalhando! Não vai correr de mim!